Time grande, velho! Tá assim, entrando, jogando pra caramba!
quando nós apresentamos aí em janeiro, muitos em dezembro. Parabéns, velho. Obrigado por poder fazer parte desse grupo aqui tão valoroso, que pra mim significa. Boa. Só pra fechar aí, eu não tenho palavra, né? Pra descrever aí o orgulho, né?